Nesse mesmo discurso, depois ele gritou: volta Bolsonaro. E sem citar o nome do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, Tarcísio também disse que não se pode tolerar a falta de segurança jurídica. Num período em que a tecnologia cresce tanto e que o Brasil pode surfar a onda da economia do crescimento, a gente não pode tolerar a falta de segurança jurídica. Estão nos afastando dos investimentos.